continuo o que estava falando da última vez sobre a missão de arcebispo de Belém que a Providência indicou para eu exercer. E como arcebispo de Belém, eu já estava nomeado ou eleito na CNBB como bispo responsável pela dimensão missionária da Igreja do Brasil. Fiquei ali durante, ou trabalhando em Belém e participando das reuniões todas em Brasília, todo mês, responsável pela dimensão missionária da Igreja do Brasil. E é como responsável pela dimensão missionária que eu tive a alegria de poder visitar, em nome da CNBB, a 7 países da África onde trabalham missionários e missionárias brasileiros que ali trabalham admiravelmente, edificantemente. Muitos missionários brasileiros na África. Depois, ainda como arcebispo, eu fiquei nomeado também pelo Santo Padre João Paulo II, membro da Comissão Pontifícia para a América Latina. Santo Padre João Paulo II, assim fui informado, ele me nomeava para esta comissão durante 5 anos e, aliás, trabalhei juntamente, participava da comissão. Hoje, o grande Bento XVI era o cardeal Ratzinger, que era membro da comissão. Ali estive 5 anos e trabalhando e todo ano participando das reuniões. E o Santo Padre, assim fui informado, quis nesta comissão um bispo da Amazônia. E assim ele me nomeou para esta comissão. Como arcebispo de Belém, eu tive 2 auxiliares. Primeiro, um Dom Tadeu Prost, que era auxiliar de Dom Alberto, continuou me ajudando como bispo auxiliar, Dom Tadeu Prost. Mas 2 anos depois ele veio a falecer. E com um pouco de atraso, mas enfim, 3 anos depois, foi nomeado no seu lugar bispo auxiliar de Belém, Dom Carlos Verzeletti, hoje bispo de Castanhal, nova diocese. E ficou meu auxiliar desde 1996 até 2004, quando foi nomeado para Castanhal, bispo diocesano. E com auxílio dos padres, auxílio, a ajuda admirável deste bispo auxiliar, que foi Dom Carlos Verzeletti, então pude trabalhar e a arquidiocese ganhou o que nós todos podemos ver hoje. O que está todo mundo observando é a comunicação nos 3 meios de comunicação: Rádio Nazaré, TV Nazaré e o jornal Voz de Nazaré. E isto, do meu tempo, junto com Dom Carlos, isto foi avante. Depois, podem conhecer também, em Ananindeua, o Instituto de Filosofia e Teologia, Instituto Regional. O seminário da Arquidiocese foi modificado, de certo modo, nas suas estruturas, e uma parte hoje é o Instituto Regional de Filosofia e Teologia. Depois, a outra parte é o Centro de Cultura e Formação Cristã. E no centro do prédio, então, a residência dos seminaristas maiores da Arquidiocese de Belém. E, além disso, então, tive a sorte também de criar várias paróquias. Em Belém, eu fundei 8 paróquias, criei 8 paróquias, não preciso ficar dizer os nomes das paróquias, mas além das 8 paróquias na cidade de Belém, ou na Grande Belém, tem no interior, que hoje é da Diocese de Castanhal, ainda criei 6 paróquias neste interior da arquidiocese. E assim eu trabalhei até a idade de 75 anos, quando com 75 anos, como diz e pede o direito canônico, apresentei o meu pedido de renúncia à arquidiocese. E renunciando e sendo aceito pelo Santo Padre João Paulo II o meu pedido,
Eu então tive como sucessor em 2004, tive como sucessor Dom Orani João Tempesta, que apenas 4 anos depois de estar aqui foi transferido para o Rio de Janeiro. No meu governo, tenho a alegria de poder lembrar que fiz visita limina a Roma, ao Papa, e com o Santo Padre, falando de Belém, estive 5 vezes conversando, meia hora cada vez, com o Santo Padre, falando da Arquidiocese de Belém.